noite, meus irmãos. Estamos aqui mais uma vez reunidos em nome de Jesus para o nosso Evangelho no Lar. Inicialmente, eu gostaria de pedir que disponibilizassem um utensílio com água para magnetização e não esquecendo também dos nossos pets de estimação. Essas águas serão absorvidas depois da nossa prece final. E vamos a uma mensagem do nosso minuto de sabedoria de Torres Pastorinho. Vamos abrir aleatório. Não desanime. Aprenda a começar e a recomeçar. Não se deixe arrastar pela indiferença. Se caiu, levante e recomece. Se errou, erga-se e recomece. Se não consegue dominar-se, firme sua vontade e recomece. Não desanime jamais. Talvez chegue o fim da luta cheio de cicatrizes, mas estas se transformarão em luzes diante do Pai todo compassivo. Vamos fechar os nossos olhos, serenar nossa mente e falar com o nosso Mestre Jesus. Pai de infinito amor e misericórdia, que possamos nessa noite absorver os seus ensinamentos. Que as suas palavras aqui trazidas seja de muito esclarecimento, que possa confortar, aliviar os nossos corações. Que possamos, Senhor, ser dignos e merecedores do seu amor. Que assim seja, graças a Deus. Vamos ao Evangelho segundo o Espiritismo. Vamos abrir uma página aleatoriamente e ver o que nos aguarda. Capítulo 3. Há muitas moradas na casa de meu pai. Item 5. Os espíritos que encarnam em um mundo não se acham a eles presos indefinidamente, nem nele atravessam todas as fases do progresso que lhes cumpre realizar para atingir a perfeição. Quando em um mundo eles alcançam o grau de adiantamento que esse mundo comporta, passam para outro mais adiantado, e assim por diante, até que cheguem ao estado de puro espíritos. São outras tantas estações, em cada uma das quais se lhes deparam elementos de progresso apropriado ao adiantamento que já conquistaram, e lhes uma recompensa ascenderem a um mundo de ordem mais elevada, como é um castigo o prolongarem a sua permanência em um mundo desgraçado, ou serem relegados para outro ainda mais infeliz do que aquele a que se vêem impedidos de voltar quando se obstinaram do mal. Esse capítulo é muito interessante. Há muitas moradas na casa de meu pai e muito propício quando a gente na nossa reflexão inicial fala do para não desanimar, para não se desesperar, para manter a fé e sempre recomeçar, porque nós vamos estar sempre recomeçando. Com a graça de Deus, nós estamos aqui evoluindo. Nós não vamos regredir. Às vezes estacionar por um determinado tempo. Mas nós estamos sempre
evoluindo, nem que seja um passo de cada vez. E não vamos desanimar. Vamos ter fé e acreditar que sempre há de ter um amanhã melhor. Sempre haverá um amanhã melhor. Vamos fechar os nossos olhos, agradecer ao Mestre Jesus pelos sábios ensinamentos, por essa oportunidade maravilhosa de nos encontrarmos, mesmo que seja assim, à distância, mas unidos em pensamento e em coração, para compartilharmos esse amor. Que nossos mentores espirituais, nossos amigos da pátria espirituais, toda a falange do Dr. Bezerra de Menezes possa estar nos auxiliando, nos conduzindo para um amanhã melhor. Que possamos vibrar pelo nosso planeta, pelos nossos irmãos, pelos irmãos mais necessitados que se encontram acamados, doentes, e reforçar no coração desses irmãos o sentimento de fé, de esperança. Isso tudo vai passar, com certeza vai passar. Obrigada, Jesus, e fique conosco, hoje e sempre, graças a Deus. Graças a Deus.